Jacinto, alegoria ao Monte Mel, o antigo nome da Serra de Bornes. É um projeto de teatro de comunidade, essencialmente representado pelos elementos da Escola Municipal de Teatro Tafé, Teatro da Alfândega da Fé, alguns elementos daqui de Sambade e com a orientação pedagógica e artística da Filandorra e os elementos do grupo Animamos, Fogo e Efeitos Especiais de Santa Maria da Feira, Porto.
recebem todos os animais selvagens e os jumentos selvagens, saciam-se do cedo. As aves do céu fazem ninho junto às árvores e a dos galos põem-se a cantar. Os teus impusentes celestes regas os montes, sacia-se a terra com o fruto das tuas obras. É o Senhor que faz crescer o pasto para o gado e as plantas que o homem cultiva para da terra tirar o alimento. O vinho que alegra o coração do homem, o azeite que lhe faz brilhar o rosto e o pão que sustenta o seu vigor. As árvores do Senhor são bem regadas, os cedros do Líbano que ele plantou. Nelas os pássaros fazem ninho e nos pinheiros a cegonha tem o seu lar. Os montes elevados pertencem aos montes selvagens e os penhascos são refúgio para os coelhos. Ele fez a lua para marcar estações. O sol sabe quando ele se deve pôr. Para as estrelas e cai a noite. Quando os animais da floresta viveram, os deuses rugem à procura da presa, buscando a Deus o alimento. Mas ao nascer do sol, eles se vão e voltam a deitar-se às suas casas. Então o homem sai para o seu trabalho, para o seu labor até o amanhecer. Quantas são as tuas obras, Senhor? Fizeste uma gelas com sabedoria. A terra está cheia de seres que tu criaste. Desta forma, neste guião sonoro, com a participação das dezenas de atores de todas as idades, nós temos desde o Jardim de Infância até os séniores, com a colaboração do grupo Animamos, esta é a alegoria que era para ser feita em frente à fogueira, num espaço aberto que tinha três vezes mais este palco. Mas da parte que me toca, e a senhora Presidente da Câmara se agradou-me ao ouvido, que vocês portaram-se muito bem. E, portanto, talvez o Spielberg nos contrate para fazer a história da montanha de Monte Mel lá em cima, na América. Estejam descansados. Minhas senhoras e meus senhores, uma grande salva de palmas para eles. Para o grupo Animamos, para todos os atores e meus colegas da Fila Andorra, quero destacar a banda sonora criada de propósito, enquanto mistura de sons e composição musical, pelo nosso sonoplasta compositor, que é um jovem que está a fazer o mestrado na FEUP e que está a trabalhar connosco há algum tempo, que merece um destaque hoje, que é o nosso desejo, e para o ano cá estaremos todos,
esperemos até que o São Pedro nos ajude, a gente faça uma montanha devagarinho, que ela vai enchendo. Mas logo à noite, neste mesmo sítio, às 10 horas, a Fila Andorra fará as contas nordestinas do Pires Cabral, que é a filha do moleiro, a cardadeira portuguesa, que tem a ver com a terra de cardadores de Zambate, e as bruxas, que vão dar início a um ritual, da primeira vez que se faz, de forma, e é uma marca de território, como aqui se falou à parte da tarde, doutora Berta, é mais um elemento para saborear a célebre queimada de Montemel, que é segredo, está guardada a 7 chaves no cofre da Câmara, e que esperemos que daqui a uns anos seja, pronto, uma margem de negócio aqui para alguns jovens que queiram vender queimada de Montemel. Também haverá fogo, isto é às 10 horas, mas às 9 também anuncio o grupo de cantares de Alfândega de Zambate. Zambate também está aqui neste palco. Não quero falar do Benfica Sporting, que ouçam o resultado por SMS, mas venham todos à festa da montanha. Mais uma vez, uma salva de palmas e até sempre! Thank you.